centro da comunidade, né, mas muito próximo também a lavouras, lavoura de soja, lavoura de milho, e isso também pode causar prejuízo para a comunidade na saúde, né, porque é feito assim os tratamentos onde é usado venenos fortes, venenos químicos fortes, né, então isso pode também causar prejuízo à saúde, que poderia ser corrigido se fosse usado um pouco mais desse espaço onde tem lavoura, de soja, se fosse feita ali uma arborização com árvores nativas, fosse recuperado, além de recuperar também um pouco da história junto com isso. Né? Boa tarde, Faltinho. Boa tarde. Nós estamos aqui a serviço do Instituto Caigang, né? Fazendo um curso de audiovisual para a gente aprender a manusear esses instrumentos, essas novas tecnologias que chegam, né? Então a gente está fazendo esse filme aqui no condomínio que vocês moram, né? E queria ver se vocês têm alguma reclamação ou algum elogio para fazer sobre o condomínio de vocês. Olha, sobre as nossas casinhas aqui, tá ótimo, tá bom. O que nós queríamos aqui era um parquinho para as pesadas. Nós temos bastante crianças na nossa vila. E para nós seria bom eles terem uma praça. Para eles terem um lugar de lazer, recriar alguma coisa sobre as brincadeiras dele, a pesada, né? E eu tenho meus filhos, eles estão aprendendo muito sobre o idioma, né? Porque eles são mestiços, né? Então, mas eles já sabem, por nós de casa, nós sabemos falar também, né? Mas eles tendo a integração com o outro pessoal, com as outras crianças, eles também vão aprender muito, né? Para nós seria muito bom ter uma área de lazer para eles aqui. O objetivo de nós termos escolhido o condomínio para fazer a filmagem foi justamente para incentivar a comunidade, né, a buscar junto ao poder público recursos e meios de arborizar, né, buscar de novo a história do povo com árvores nativas, né, e também aí sugerindo o espaço para que eles possam fazer a recreação com as crianças, com os velhos, contar a história e assim por diante. Né. Idunani, idmin mela, mehu hane, shamatai kenwa, enko fon keng non de nun koya tuti, enka ne nok kroj kiti, en di non nun kiti, en goi nok kupli kiti. Financiamento Pro Cultura RS, Secretaria da Cultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul.